Na bebê, velho, chovedor, pessoal, ó. Agora, tarde de sabadão, viu? Olha. E é uma lagoa, é? Olha só. Rápido aqui, viu? Rapidinho, olha só. Nossa, sertão, velho, sertão. Sertão é sofredor, mas também resiste, viu? E muito aí, ó. Ó, olha. Olha. Rapidinho aqui, ó. Em poucos minutos. Tamo por cá, tamo por cá. Tô aqui vigiando esses blocos que eu comprei. Já caiu um bocado logo cedo e logo na correnteza, olha. Eita, mas tá bom, tá chovendo. Graças a Deus, viu? Já agora aqui, ó, sabadão à tarde, viu?
Agora ficou ruim de verdade, já tá ruim e tendo piorar. Estrada só domingo, casa de pedra. Acabou o resto. Já foi. Só um competente aí, se já dá uma força. É isso não.
Riacho do Região, insano. É a tampa. Muito lindo. Dia 28 de fevereiro de 2026. Já registrado. 2025 já cancelou, mas 2026 foi abençoado por Deus.